Bertozzi não entendeu ainda, velho. Porque você não quer ganhar? Não entendi. Não, velho. Eita, cacete. Ele é o duro ou não? É o jeito. Tava olhando pras luzes, destino, tava olhando pro carro dele. Nossa, mas o Veld me rodou, velho. Aqui eu não sei se foi a culpa dele, mas é assim. Tava por dentro, tava por fora, ele socou o carro por dentro e perdi todas as posições. É, cara. Ah, pelo amor de Deus, velho. Quebrei a asa no box. Será que consegui passar um monte? Olha onde ele sai, né, bicho? E aí eu fui passar ele que tava. E eu tomei 20! 20! Mano, se eu tomasse tequila. Ah não, mas. Não, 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 não. Eu ia passar os dois. Uai, não. Quem sabe ele tira essa punição. Não, eles têm que tirar, senão eu saio do bagulho, foda. Sai porra nenhuma. Eu não peguei pódio não, né? O Sábio ficou em quarto. Mas eu vou fazer o bagulho. Mano, não, isso é um absurdo, velho. Eu passei o Almeida, passei o Sapo, passei o Zanata e eu fui pra décimo. Ah, não, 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 não. Eu achei boa, justo. Ia. Boa, parabéns. Valeu. Conta uma nova agora. Mano. É, essa é nova. Passar um carro com sem combustível e levar 20 segundos. Ó, eu tomei 20 segundos, velho. Eu achei justo. E nem tá mostrando aqui que eu tomei, mas eu tomei, olha ali, ó. 20 segundos, velho. Tomei 20 segundos de bandeira amarela, ainda bem que tá gravando.